visualizando um clássico Corinthians e Palmeiras no Allianz Parque, 45 minutos do segundo tempo, 0-0. Você chuta de fora da área e marca um gol. Você comemora? Porra, vou comemorar muito. Tá louco? Aqui é, eu defendo as cores do Corinthians e vou defender agora até o fim. Eu tô aqui, tô...